extrato. Continuação do audio tutorial. Agora, 3 espaços para a frente, 1, 2, 3, e 99 para a direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 21 neste caso. 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. Estou a contar mal. 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, contei mal. Ocean of Shark, Terce, Sica, Sais, Excelente, Pessoa, XD. Contei mal. É, eu penso que esta saída, e agora? Vou voltar tudo para a esquerda, que eu desconfio que fiz mal uma contagem. E quando nós desconfiamos que fazemos mal a contagem, mais vale voltar para trás, que este mapa tem muitas entradinhas. E se nós nos enganamos, é uma miséria. Portanto, eu acho que me enganei. Eu vou pôr agora com X. Andar sozinho desativado. Desativar o andar sozinho e vou contar 1 a 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9, 9, é ali atrás. Ah não, ainda falta mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Novamente tudo para trás e tudo para a esquerda. Opa, o servidor foi a mais. Poder de Elisa, eu sou 1,54. Vou ter que fazer outra vez a contagem. O servidor reiniciou, nem me avisou. Que estranho. Não é costume. Menu principal, por favor, SSTW. Fechou na minha cara! Modo de suspensão desativado. Modo de suspensão detectar. E agora onde é que será que eu estou? Pois sei lá. Bem-vindo ao Sublime de Lewis, estado do dia. Cifrado 34, cast Lewis, este fez patente. Modo de suspensão desativado. Modo de suspensão ativado. A pia se conectou. Vamos para outro escudo. Você é espada, você tem munição de espingar escudo. Você tem 10, mete-se conectou escudo. Vamos ter que fazer contagem na cabeça toda de início. Mete-se conectou, aquele se conectou 115 sede. Você abriu o pote, você tem 100. Pote. Jessica, se você está se sentindo ótimo, nem muito quente, nem muito frio. Você está 31, você está se 46 sede. Agora está de noite. 82 fome. 7 sede. Mete-se no milanismo, você é um barão comestível. Você tem 80, e sim um barão comestível. Você abriu sua barba, você tem abrigo de madeira, coelho, urso, tubarão, lobo, morguarda, jaqueta, chapéu, tipo, jaqueta quente com polo de pele de coelho. Os jaqueta quente com polo de pele de coelho. Você abriu sua barba, você tem abrigo de madeira, coelho, urso, tubarão, lobo, morguarda, jaqueta, chapéu de flanela. Você tem um. Bem, diz, chapéu de flanela. E assim já é suficiente. Não, esquerda. 818 energia. Você está se sentindo ótimo, nem muito quente, nem muito frio. Você está 31 sujo e vermelhado. Anima você atrás, acorde o depósito. Você bicicleta, você tem 8. Bicicleta. Mete-se desconectou. Eita. Cachimbo se conectou, sala se conectou. Pronto, já está. Vamos então fazer a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá. Tá aqui, ó. Certinho. Agora. Desce tudo, novamente tudo para trás e tudo para a esquerda. 3 passos para a frente e 99 para a direita. Tá, já está. Tudo para a frente e desce tudo. Caraca, surgindo de 1,095.0 linha 1 com 1 abertura. Caminho do pinhaço. Tudo para a frente e desce.
tudo, já está? É, desce, dá 3 turbo para frente e desce turbo. 1 para trás e turbo para a direita. 1 para trás. 0.95.0 linha, tudo uma para a direita. Tudo é muito, neste caso, portanto, eu vou mudar para leste e toca a pedalar. Esquerda, bicicleta, sujão, se desqualificou. E assim poupa a minha energiazinha. Vamos lá pedalar. Este mapa realmente parece um bocado confuso, mas tendo esta guia, pá, tendo o mapa, é muito mais fácil. Sujão se desqualificou. Vamos nos virar outra vez para norte. E tudo, como dizia o mapa, tudo para a direita. Desce tudo para trás e tudo para a direita. Tá. Tudo para trás e desce tudo. Agora tudo para trás e desce tudo. Subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2. Subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2. Subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2. E se criamos e conectou. Desce tudo para trás e desci tudo com o pé de geral. Já não dá para descer mais. Desce tudo para trás e desce tudo. Tá. Tudo para a direita e 4 para a frente. Tudo para a direita e 4 para a frente. Subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2. Sim, tudo para a direita é muito, portanto, bússola a leste e vamos de bicicleta. Novecentos saúde, 787 energia, 782 sede. Toca a pedalar, vamos tudo para a direita e depois dizia tudo para a frente, não era? Ou 4 para a frente. Mas depois vou ouvir melhor para não fazer as neiras. Que este mapa quebrou uma cabeça. Pai, tive aqui muitos dias, pessoal, a forçar neste mapa. Este mapa tem para aqui caminhos sem saída, vocês nem se passam. Agora, para ser honesto, pessoal, onde é que eu ando neste jogo? Ando no terceiro mapa a leste, pessoal. É aquele mapa a leste. Ponte ao Shark, ter absoluto size estratosférico, sou seu fã, garoto. Que isso, pá. Escreva sua mensagem aqui. Cancelado. Ponte ao Shark, ter absoluto size estratosférico, sou seu fã, garoto. Escreva sua mensagem aqui. Ótimo, BR. IRB, ótimo. U, BR, GAD, U. Espaço. RSS, ponto. Ponte ao Shark, ter estratosférico, size, obrigado, fiz. Pronto, tudo. Então. É, tudo para a direita e 4 para a frente. Subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2. E 4. Para a frente. 1, 2, 3, 4. Tá, tudo para a direita e 4 para a frente. Cuidado aqui que tem um buraco, pessoal. Portanto, é só 4 para a frente mesmo. Tudo para a direita e 4 para a frente. Agora. 59 passos para a esquerda e tudo em frente. 59 para a esquerda e tudo em frente. Vamos lá então. Subimos em 0.95.0 linha 1, coluna 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Escreva sua mensagem. BNSULTAU. Ponte ao Shark, ter estratosférico, sai bem voltado. É, tudo 59 passos para a esquerda e tudo em frente. Agora tudo em frente, faltou tudo em frente. Subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2, aberto o caminho do penhasco. Eu sempre vou sempre primeiro vendo com a câmera. SF, levado tudo para 59 passos, 2 para a direita e desce 3. Agora 2 para a direita e desce 3. Agora em subimos em 0.95.0 linha, 1 coluna 2. 2 para a direita e desce 3. 1 page down, 2 page down, 3 page down. Ponte SF, grave, mais. Subimos em 0.95.0 linha 1 coluna 2. Ponte ao Shark, ter Jessica Sainz pisos. Ponte ao Shark, ter Jessica Sainz, agora entende porque gosto tanto deste jogo absoluto. Pronto, já está. Agora. 52 para a direita e desce 3. Agora já está, agora. 52 para a direita e desce 3. 2 para a esquerda e desce tudo. 2 para a esquerda e desce. Subimos em 0.95.0 linha 1 coluna 2. 2 para a esquerda e desce tudo. Desce, desce, 2 para a esquerda e desce tudo. Circunflexo, grave, classic musician se conectou. Ponte ao Shark, ter absoluto size, primeiro jogo que realmente gostei, obrigado ao extrato. Ponte ao Shark, ter juris portugal size, alguém sabe como trocar a senha de um personagem, estava a tentar fazer login com a outra conta, não estou a conseguir, ter iwaza, ecolo, agin, in, liase, tria, gaima, king, suria, limpo, isco, tec, name, disse, desconectou. É, por acaso, não sei, sei alterar sabendo a senha, assim não sei. Bom, já está. Grave. Caramba, estou por aqui muitos caracteres. Tudo.
2 para a esquerda, esquece tudo. E estou a fazer aqui as neiras. 2 para a direita, ainda tudo. 2 para a direita, ainda tudo agora. 2, 1, 2 para a direita. 1, 2 para a direita. E desce tudo. Escreva sua missão. A, N, E, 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 A